Oi, eu sou a Fernanda Carlos Pagardi, tudo bem? Pasmem com uma imagem que vocês vão ver agora. Assustou, né? Mas dá uma olhada aí se a gente não resolveu. One eternity later. E aí, você gostou? Faz o seguinte, se gostou, curte e compartilha. Assim você ajuda a gente a divulgar nosso serviço. Valeu!